apa ya, maksudnya killer leukemia. Ada segi? Oh, leukemia. Ai, perdeu um assalto. Pô, não. Tu, tu tá armado, mano? Tô mesmo, tô armado. Tu não tá armado, não. Tô armado. Tu não tá armado. Tu não tá armado. Filha da puta! Tá armado é o filho da puta, mano.